sorriso, mostrar todos os dentes. Vira de lado. Pode fechar a boca. Faz bem assim. Você vem pra frente e vai pra frente. Um pouquinho mais. Dá o seu tamanho. Apoie o seu peito e mostre pra trás de cima. Um pouquinho mais pra trás. Solta ele bem. Isso, cachorro. Dá um sorriso. Volte bem centralizado. Pode fechar a boca mais claro. Já passei 6 anos de aparelho. Foi. Eu uso lá 4. Na minha época, a médica queria que eu fizesse uma cirurgia. Poder. Era, não, era. Porque o meu caso era de cirurgia. Aí eu tive medo. Uhum. Aí eu tive que usar esse monte de tempo. Deixa eu tirar a foto aqui bem, Senta aqui, Maria. Eu vou usar a mesma coisa.